A Gigabyte é especialista em informática, segurança, elétrica, eletrônica e manutenção de equipamentos. Tem como diferencial grande variedade de produtos e serviços e uma equipe qualificada. Trabalha com venda e assistência técnica e agora também com geradores fotovoltaicos. Acesse o site e confira. Ouvido, dor de cabeça ou ouvido podem ser sinais de que você tem bruxismo, uma desordem funcional caracterizada pelo ranger ou apertar dos dentes. Dentes desgastados e moles também são sinais de disfunção que acontece predominantemente à noite. O bruxismo é o ato de ranger ou de apertar os dentes. Tá? Então a pessoa que tem ou ficar apertando os dentes ou ficar rangendo pode ter o bruxismo. Sim, o ato de ranger, imagina, o dente bate no outro, então vai dar aquele barulho de dente batendo. Não há uma causa específica para o bruxismo, porém, na maioria dos casos está relacionado a fatores genéticos, a situações de estresse, ansiedade ou problemas de oclusão. Porque o bruxismo ele é muito de períodos também, não é que a pessoa vai ter a vida toda. Tá? Geralmente vai porque ele está mais estressado, que está mais irritado, tem alguma tensão, alguma ansiedade, ele acaba rangendo ou apertando mais, acaba descontando naquilo ali. E aquilo ali a gente faz de uma forma involuntária, sem pensar. Porque ele vem lá do sistema nervoso central, realmente a gente vê que na hora que vê já está fazendo e tem que ir. Então, quando a pessoa faz estar dormindo, ela nem sente, ela só sente às vezes a musculatura dolorida, zumbido no ouvido. O bruxismo pode ter consequências sérias se não tratado. Desgaste nos dentes, fratura de dente, quebra, assim, a gente vê às vezes o dente totalmente quebrado, a gente já pegou o dente totalmente fraturado. Na verdade, não existe um tratamento definitivo para o bruxismo, não existe uma cura. Por exemplo, tu vai tomar um remédio, tu vai passar. Vai passar. E daí, na verdade, a gente tem os tratamentos paliativos, que a gente chama, né? Que na verdade, isso é avaliado para o dentista, mas geralmente há necessidade de uma placa para poder fazer a proteção, tanto dentária, quanto relaxar essa parte articular, porque no fim está tensionando, a tua musculatura toda fica presa, por isso dessa dor, né, na região de ouvido, cabeça, coisa e tal. E hoje o que tem de mais inovador, assim, na parte do bruxismo, é a toxina botulínica, né, que é conhecido como Botox, né. Como prevenir é sempre melhor do que remediar, a dica é que se faça uma consulta regular ao dentista. Para quem já sofre da disfunção, o ideal, segundo os profissionais, é tentar se controlar e relaxar. Eu sempre digo assim, a mente da gente, ela é fantástica, ela manda no resto do corpo. Então, sempre se observe. A gente tem que se observar e dizer, não, eu preciso soltar, eu preciso soltar. Às vezes, você trabalhando a sua mente e se policiando já é a solução, né? Só que, claro, é bom ter um acompanhamento sempre, né?